Começa agora o Jornal André Amorim, o jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 556 de hoje, quarta-feira, 2 de julho de 2008. Vamos às manchetes. Gastança desenfreada até o último centavo. Deputados do Rio voltam a fazer farra com verba pública. No caderno ataque de um dia, Flu. Eu acredito. Confiante na vitória hoje, torcida lota as Laranjeiras e empurra o tricolor para cima da LDU. Desaparecida em acidente, jovem teria sido morta por PMs. Barbárie, mãe atira bebê pela janela. Cabral e seus dois maridos. Você vai saber a respeito de Lindbergh Farias e do deputado Nelson Bournier, que estavam junto com o governador do Rio, Sérgio Cabral Filho. Domingo intensivo, Enem. Prepare-se para o exame que abre as portas às universidades. São 8 apostilas que também dão direito a conteúdo exclusivo na internet. E hoje tem mais um selo da quarta semana da promoção Dia da Sorte. E hoje sai a primeira moto da promoção Dia da Sorte, viu? É, concorra a uma cobertura e mais R$500 mil em prêmios. Uma preocupação a menos para a sua empresa no caderno de economia, onde está o anúncio do HSBC. No seu jornal o dia, é. E o Jornal André Amorim começa agora. Essas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar pra você. O Jornal o dia de hoje custa R$1. Isso mesmo, R$1 de segunda a sábado. E o site de UDI Online, www.udia.com.br. Repetindo, www.udia.com.br. Fuja do aluguel, concorra a uma cobertura e mais R$500 mil em prêmios. O Dia da Sorte, você ainda pode começar. São 6 carros e 6 motos zero. E mais, TVs de LCD, 32 polegadas, DVDs, geladeiras, fogões, laptops, micro-ondas, lava-roupas, computadores, câmeras fotográficas e aparelhos de som. Participe! O Dia da Sorte, no seu jornal, o dia evoluindo para você. HSBC. No Brasil e no mundo, HSBC. Confira as ofertas das Casas Bahia no seu jornal o dia. Cada promoção das Casas Bahia, que é uma beleza. Casas Bahia, dedicação total a você. www.casasbahia.com.br www.casasbahia.com.br Casas Bahia, dedicação total a você. Piadinha. Garrafa de coca. O patrão chama a sua empregada, essa meio burra, e diz: Maria, vá lá no armazém e me traga uma garrafa de coca. Com pouco tempo depois, a Maria volta sem garrafa alguma. Então o patrão duvidoso diz: Ô Maria, cadê a garrafa de coca? Tem nenhuma não, patrão. Como não, se estava cheio de garrafa lá? Diz ele. Então ela com calma responde: Bom, patrão, lá tinha muita garrafa de pé e deitada, mas de coca, nenhuma. Ai, ai, ai mesmo. As notícias, por favor. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! Não perca, nesta sexta-feira, a peça Falando a Veras com Marcos Veras no Teatro América, na Rua Campos Salles, na Tijuca, pertinho da estação de metrô Afonso Pena, ok? Os ingressos, antecipadamente,
R$15. Mas na hora da peça, na hora do... no dia da peça, né? R$15 a meia entrada, ok? Muito bem, muito bem, muito bem. O Jornal André Amorim está de volta. E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Gastança desenfreada até o último centavo. Deputados do Rio voltam a fazer farra com verba pública. Oito deputados federais do Rio, André Zito do PSDB, Ayrton Cheres do DEM, Dr. Adilson Soares do PR, é o irmão do R.R. Soares, é, o irmão do missionário R.R. Soares, Eduardo Lopes do PSB, Eduardo Cunha do PMDB, Marina Majessi do PPS, Rogério Lisboa do DEM e Solange Amaral do DEM torraram cada um R$90 mil dos cofres públicos. Atenção, dos cofres públicos no primeiro semestre. Atenção, R$90 mil. Olha só. O dinheiro é exatamente metade da verba indenizatória a que os deputados têm direito ao ano para gastá-lo. Basta apresentar notas fiscais que não são auditadas pela Câmara. Justificativas para as despesas foram compra de combustível, lubrificantes e até investimento em segurança particular. Esta notícia está na coluna Informe do Dia. No caderno Ataque do Dia, Flu. Oh, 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 eu acredito. Confiante na torcida hoje, torcida lota as Laranjeiras e empurra o tricolor para cima da LDU. A torcida tricolor promete pintar o Rio de verde, branco e grená para incentivar o Fluminense contra a LDU na decisão da Libertadores às 10 para as 10 da noite no Maracanã. O time das Laranjeiras precisa vencer por 3 gols de diferença para conquistar o título inédito. Mas os torcedores, os jogadores e o técnico Renato Gaúcho estão confiantes, tanto que já há uma festança marcada para depois da partida no Sambódromo, com direito à bateria da Beija-Flor para animar a multidão. O time será o mesmo que começou o primeiro jogo da decisão, com Washington e Thiago Neves no ataque. Dodô fica no banco. Provavelmente o Dodô vai entrar no segundo tempo. Provavelmente. Desaparecida em acidente, jovem teria sido morta por PMs. Investigadores da 16ª Delegacia Policial suspeitam que a engenheira Patrícia Franco, sumida desde o dia 14, quando seu carro caiu em um canal na Barra, tenha sido baleada por policiais por não ter parado em blitz ilegal. Cabral e seus dois maridos. Rivais políticos, mas aliás de Sérgio Cabral Filho, o prefeito de Nova Iguaçu, Lindbergh Farias, do PT, e o deputado Nelson Bournier, do PMDB, grudaram no governador durante lançamento de obras no município. Cabral não escondeu o desconforto. Barbárie. Mãe atira bebê pela janela. Tatiane Damiani matou a filha de 8 meses ao atirá-la do 6º andar. Queria me livrar do pacote. Foi que disse ela. Ninguém merece, né? Queria me livrar do pacote. Como se... como se ela... Aliás, ela pensou que o bebê fosse um pacote. Ei, lasqueira. Será que ela não viu o bebê, não? Guarda Municipal abre concurso com 1000 vagas para nível médio. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Mega Sena pagará R$50 milhões no fim do ano e quina passará a ser diária. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. Ah, o livro do Enem, comprou no Jornal Dias de Domingo, pagando R$5, você receberá o livro do Enem, tá ok? Domingo e tem R$5 do Enem, tá ok? Muito bem, muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição de hoje. Quarta-feira, 2 de julho de 2008, fica por aqui. Um super beijo pra vocês. Um forte abraço. Essa foi a edição 556 do JA. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Fica agora com The Invisible Man's Band, com a música All Night Thing. Fui! Hey.
number 10. Get started.